Olá, meus queridos amigos, muito boa noite. Muito boa noite, muito boa noite aí para todos vocês. Começando com muito carinho, mais uma pílula noturna do nosso amado Evangelho. Você já sabe, pílula noturna, claro, sempre o seu bate-bola do bem, né? Você pode e deve entrar no nosso site institutonamastê.com.br e manda sua pergunta aqui para gente, tá bom? É, antes da gente entrar, pessoal, aqui no processo de perguntas e respostas, vocês sabem, você que está nos acompanhando, a gente está preparando o nosso grande lançamento do ano, que é o nosso congresso online do Instituto Namastê, chamado Espiritualidade Sem Fronteiras. Olha que lindo, são diversas palestras sobre temas polêmicos, né, que você muitas vezes tem vontade de perguntar, às vezes não sabe aonde você vai ter a chance de assistir palestras incríveis. Hoje a gente está divulgando aqui a palestra da doutora Irvênia Prado, uma das maiores autoridades que nós temos hoje no mundo em estudo de evolução espiritual dos animais. Ela tem a autoridade, né, de ser profissional da área, médica veterinária, e muito mais do que isso, além de doutora, especialista, uma pessoa incrível, que tem um conhecimento fantástico. Então entrem lá, nós vamos ter a palestra dela completinha no nosso congresso online, mas um trechinho dela vai deixar vocês com água na boca, gente, ela falando de evolução dos animais, tá? Lá no nosso Instagram, inst.ricardomelo. Entra lá agora, assim que você terminar de escutar a pílula, que você vai gostar bastante do que a doutora Irvênia Prado tem para te dizer sobre a evolução dos nossos irmãozinhos, tá bom? Muito bem, falando agora especificamente da nossa pílula de hoje, eu queria conversar com vocês sobre uma fala da Ludmilla. A Ludmilla fala assim: Ricardo, eu tenho um grande problema, a avareza. Eu sou uma pessoa que, por mais que pareça que eu me esforce, eu tenho uma tendência, estranha ela falar isso, mas ela colocou aqui, a passar a perna nos outros. Acho que não devo ter sido uma boa pessoa no passado. Entretanto, já percebi isso em mim e definitivamente não é o que eu quero para minha vida. Tenho pedido muito a Deus que me liberte dessas tentações. Ricardo, isso é comum ou será que eu sou louca? Gente, lógico que Ludmilla é um pseudônimo, né? Que ela pediu para poder utilizar aqui. Bem, vamos lá, direto ao ponto. Ludmilla e amigos queridos, todos nós temos sombras, né, que naturalmente nos acompanham referente a alguns comportamentos que no passado foram muito presentes em nossa vida, e mais que graças a Deus nós estamos em transição para que eles não sejam mais. Não é isso. Quando eu falo passado, eu me refiro não só ao passado dessa existência, mas de outras também. Então, é claro que provavelmente o que você deve estar sentindo é um reflexo automatizado de muito tempo, talvez, vivendo, né, dentro do campo da avareza, desse tipo de vibração, né, da questão do dinheiro só para si, né, de guardar, de ganhar o dinheiro a qualquer custo, ainda que a custo de outras pessoas. Mas graças a Deus, querida, ainda que num passado você possa ter vibrado assim, se foi o caso, agora você já vibra de maneira diferente. Tanto é verdade que há a sua preocupação, o seu foco em ser uma pessoa melhor, mais justa, é ou não é? Está preocupada. E isso com certeza é um grande sinal de evolução. Na minha opinião, você já está no caminho certo, que é buscar o quê? Conscientemente a sua evolução moral. Quando você conversa com Deus, no fundo você também está tirando do seu inconsciente, né, aquele registro que você era conivente no passado, mas que você já não é mais. E te digo mais: se você tiver algumas companhias espirituais que teimem querer te influenciar negativamente, para você passar a perna nos outros, porque talvez, para esses espíritos, você é a mesma do passado. Quando você se esforça moralmente para resistir a essa tentação, sabe, vence as provas do dia a dia, você mostra claramente na sua congruência moral que hoje você é um ser diferente, o que naturalmente eleva a sua vibração e te afasta, né, daquelas energias que até então, né, estavam acostumados a te ver agindo de uma determinada forma, mas que graças a Deus agora estão te vendo agir de maneira diferente. Então continue firme e te digo até mais. Se você não falou aqui, não sei se você já faz, mas se eu fosse você, procuraria um trabalho assistencial. E te explico por quê. Além do bem que faz para a alma, o trabalho assistencial sempre nos coloca a gente em contato com pessoas em estado de necessidade maior do que o nosso, né? Necessidade emocional, financeiro, em termos de saúde. E isso nos desperta muita compaixão. O sentimento de compaixão, ele é libertador. Ele é meio que uma espécie de asepsia, né? Ele é um purificador da alma. Muitas pessoas com o coração endurecido, ao experimentar compaixão, o coração vai acalmando, então ele eleva a nossa vibração. E eu tenho certeza que vai te fazer muito bem, tá bom?
Gente, na mesma sequência hoje, falando das questões financeiras, né, de hábitos financeiros que a gente precisa mudar, a gente tem uma fala aqui do Robson Turíbio. E ele fala: Ricardo, eu tenho uma dificuldade muito grande em lidar com dinheiro. Confesso que o dinheiro que chega na minha mão, ele sai. O dinheiro vem e vai embora, e eu comecei a perceber que parece que eu tenho culpa em prosperar. É como se de alguma forma algo me bloqueasse. Espiritualmente, é errado querer melhorar de vida? É errado querer enriquecer? Qual é a visão do mundo espiritual a esse respeito da nossa relação com o dinheiro? Porque parece que as pessoas não aceitam que a gente possa prosperar. É como se todo mundo que ganhasse dinheiro fosse corrupto e definitivamente não é o que eu quero para a minha vida. O que você me diz a respeito? Profunda questão do Robson também, gente. Olha. A questão central aqui, Robson, no meu entendimento, é a sua crença na relação com o dinheiro. É lógico que espiritualmente, gente, todos nós somos responsáveis pela utilização do nosso livre-arbítrio, de uma maneira positiva ou negativa, por tudo que a gente faça. Então, o problema não é o dinheiro que chega nas nossas mãos, é a utilização que vai ser feita dele, concorda? Hoje, grandes trabalhos, a gente citou agora trabalho social, só é feito se tem dinheiro, não tem jeito. Como é que você vai pagar uma conta de água, de luz, de telefone? Não é? Não tem como. Ontem eu estava, né, em dois hospitais, à tarde, fazendo o nosso trabalho, e um deles, uma maternidade muito importante, que passa por graves dificuldades financeiras, porque ela é ligada ao Estado, falta dinheiro, e ainda assim uma dificuldade enorme. Estão lá salvando vida de nenéns prematuros. Como é que vai fazer se não tiver dinheiro para cuidar, pagar os funcionários, se não tiver dinheiro para pagar a estrutura? Não tem como. Entende? Então a gente tem que tirar, meus amigos, essa ideia absurda de que dinheiro é ruim, que dinheiro é sujo, que dinheiro é pecado. Não tem nada disso. Dinheiro é só um instrumento de troca que o ser humano pode trabalhar para poder, com sabedoria, utilizar da melhor maneira possível. O problema não é o dinheiro, é quem ganha o dinheiro e como a gente ganha esse dinheiro e o que a gente faz com ele, concorda? Você pode ter uma pessoa, por exemplo, que ganha pouco e é arrogante, que é egoísta. Pode ou não pode? Como você pode ter uma pessoa que ganha bastante dinheiro, né, por mérito, pelo seu trabalho, pela sua inteligência, pelo seu esforço, e utiliza esse dinheiro com sabedoria, não só para si, mas também para ajudar as outras pessoas ao seu redor. Então, um conselho carinhoso, liberte-se disso, meu querido amigo, e siga adiante. Dê um passo após o outro. Com certeza, faça seu planejamento econômico, sua planilha de quanto ganha, de quanto você gasta. Agradeça a Deus cada centavo que entra com gratidão para o universo ver e sentir a sua gratidão e, naturalmente, multiplicar, né, para que você possa receber isso diversas vezes mais do que você naturalmente tem recebido. Com certeza, gente, uma boa parte das dificuldades que a gente enfrenta é pela energia bloqueada de culpa de qualquer área, né? Na hora que a gente se liberta dessa culpa e a gente assume a responsabilidade pela nossa felicidade, sendo guiado pelos princípios humanizadores do Evangelho, com certeza a prosperidade flui para nós de uma maneira muito mais intensa. Tá bom? Então é isso, que Deus te abençoe. Luz e paz, vai lá agora no Instagram, aproveita e segue a gente se você não seguir e vê o que a doutora Irvênia Prada tem para te falar sobre a evolução dos animais. Lembrando que a palestra dela completinha, gente, vai estar presente no nosso congresso online. Pois é, Espiritualidade Sem Fronteiras, diversas palestras sobre temas incríveis. É que em breve nós vamos abrir as inscrições, eu tenho certeza que você não vai ficar fora dessa. Tá bom? Que Deus te proteja e abençoe sempre. Muito obrigado por você compartilhar as pílulas do nosso amado Evangelho. Até breve, meus queridos amigos. Até muito, muito breve.